Inacreditável! Esse cacto gigante existe mesmo. Você não vai acreditar no tamanho desse cacto. Esse é o saguaro, um gigante do deserto que pode viver mais de 150 anos. Impressionante, né? E você sabia que leva entre 50 e 70 anos para que ele desenvolva seu primeiro braço? Quer ver mais curiosidades do mundo das plantas? Se inscreve no canal e compartilhe. E deixa nos comentários temas para novos vídeos e tire suas dúvidas. Obrigado.